Porque é muito cabeludo. Ela bateu na filha. Pai, tá aqui. Nas compras da mãe aqui. Chegamos, filho, por sempre. Bom. Vamos aqui, né? Muito saudável. Ué, mãe, tu vai comer isso tudo, mãe. Mas é claro. Como voltou, né? Sim. Toma cuidado. Descanso. Onde toma aquele remédio lá que eu comprei pra Luana? Aquele adulto e infantil. Quando terminar, tu perde ele. É pra dor de barriga. O quê? Eu pior, pegou isso. Nossa, a verdade dela. Ele tá caçando. Pronto, sarou. Obrigado. McLunch. Esse aqui é meu McLunch, né, mãe? Esse é o McLunch, amor. Tá bom. McLunch feliz. McLunch feliz dessa pô. Essa pô, né? Bu. Essa daí não é ruim. Tem uma que queima, não é essa daí. Eu vou querer um suco. Mas que feliz. Dentro do armário. Aí é prato, porra. Colocar minhas compras aqui. Ei, você vai comer uma pizza? Ai, sim, por favor, moço. Tá bom, então vou embrulhar. Pronto. Vai querer dentro dessa cola, pizza? Sim, por favor. Tá bom, estou embrulhando a de pimenta e essa meio mais. Só isso. Aqui estão as pizzas. Filha, agora a gente tem duas pizzas. Eba. Então eu vou colocar o Cox Mask Lanche de Feliz aqui. Ai, vem aqui, moça. Pode me dar uma. Ah, pode me dar só uma madeira? Posso. Tá bom. Obrigada. Obrigada, mamadeira. Se eu falar das mil, que não me conta, né? Vou embrulhar. Ué, por que essa mamadeira, amor? Ué, pra poder... pra filha. Bem, tá bom. Olha essa roupa, que legal. Eu fico com a minha foto. Volta. Blue. Eita! Nossa, pode me dar um xuxi? Sim. Obrigada, tá bom? Embrulhar aqui. Pode me dar uma sacola? Não tenho. Ah. Ok. Filhas. Que esse negócio também. Esse negócio aqui não é. Jogando a lixeira sem querer. Ai, meu
Desculpa, filho. Desculpa, filho, foi sem querer, tá bom? Ela é isso na mão. Ué? Tu tá falando da tua vida? Não, eu tô falando da tua vida. Tu tá falando da tua miséria, tu grita que tu tá escutando. Que o McLean. Ai, eu vou pegar mais coisa. Tá bom, mãe. Vai caber tudo na escola. Frango, por favor. Mãe, por que tu tá fazendo isso? Meu Deus, parece um celular. Olha, pegando o seu cabelo, viu? E também. Filha, como você vai com o lanche logo? Ai, mãe, tá bom. Oh, também tu come. Não pedi. Ai, pega então. Coloca, filha, senta pra ele. Pronto, tá uma delícia. Ah! Mãe, ele segura essa cola. Tá bom. Bebe seu suco, filha. Opa, meu. É que... Mãe, você bebe seu suco. Vamos embora. Vamos embora. Gente, olha essa moça aqui que eu fiz, gente. Ela é a mulher de cabelo. Corte de cabelo. Então, bora. Gente. Não, ninguém pra ele perguntar assim da vida dele, não. Ai, que desculpa, gente, tudo é contrário. Nem me interessa. Só lembro que o Ivone existe quando ela mandou aí pra mim. Só. Não. Estamos chegando em casa, filho. Tá bom. Já chegamos em casa. Amor, você fez uma cagada? Não. Tenho certeza. Ai, eu fiz sim. Oh, não, você vai ser expulso agora de novo. É o quê? De novo? Não, não. Pegue sua roupa de volta. Quanto nada, puta. Sua roupa não é essa. É essa aqui. Como é que tá vindo da casa hoje, mano? Falou com ela? Sai. Não. Quem é a Kézia? Chamar outra namorada. Que desgraça de falar de jeito. Oi, moço do cabeleireiro. Você é tão bonita. E você vai ser a nossa mãe. Você vai... Você tu é uma mãe bonzinha? Sou. E você é a melhor mãe do mundo. Tem certeza que você não vai fazer coisa de mal, não? Não. Então tá bom, bora comer o McLunch, filho. Ai, eu quero comer também. Tu não comeu nunca? Nunca. Tá bom. Sim, aí, tá bom. Meu Deus, o bebê já esqueceu. Pronto, aqui está. Responsável, quem quer comer esse aí? Nossa, passaram, se ela chegar a fome, porque não tem nada. Seu McLunch, seu e seus. Meu McLunch. Ó, oh, esses McLanches aqui são nossos. Mamãe, a gente tem que guardar pra saúde amanhã. Ai, tá bom, mamãe. Vou guardar pra amanhã. Tá bom, gato. Eu vou pegar um prato, teu pai, quando eu vou. Eita.
Porra, quanta coisa. Ai, comi a minha pizza. Ai, vou abrir. Ai, sushi. Ai, é uma delícia. Ai, gente, esse sushi tá muito bom, galera. É. Tô com meu aqui. Oxi, isso aqui é uma mamadeira. Agora vem, eu vou transformar o Nescau disso aqui, tá bom? Tá bom. Eu vou transformar o Nescau. Ela vai transformar o Nescau. Vai transformar isso aqui. Vai transformar isso aqui em Nescau. Tá, tá. Eu ia dizer o que? Se foi o que chamei mesmo, não tem? Aí ela me dá logo meu derbinho, se eu comprar esse gambê, vou comprar a merenda pra mãe dela. E quando ela te der, fica pronto, fica logo todo. E é certo, né? Tá certo. Peguei dela, 10 passadas. Agora ela tem 40, quer ver, né? Tem 40, mãe. Que tá bom. Ah, meu Deus, a sacola de compras da mãe, né? Mimi! Nem meio que falou da Maria, sabe? Mas eu não quero saber, não. Dá logo aí, eu tirei porque eu tava precisando. Voltando para cá. O Austin é só se aposentar, largou ela. Não, mãe, finalmente eu chego com as outras compras. Ô, meu Deus do céu! Ah, não, lá vem essa comprinha, cara. Por que vem isso? Tá falando pra mim comprar uma coisa? Ué, só quero ver? Uau, galera, olha essa casa! Ela só tem um andai. Ela só tem um andai. Olha as coisas dela. Uau. Ó, isso aqui parece um espelho da casa. Da casa da mansão. Meu Deus, tanto. Olha quanto papel de parede. Olha só! Dá até pra banana. Banana. Meu Deus, olha! Tem escada! Tem tudo! Tem tudo! Agora essa casa de mansão tem dois andares. Dois andares, é a mesma maçã. Uau, que chique! Olha o papel de parede. Olha, é porque é rico, né? É rico. Por isso tem essas coisas. Olha, gente, que fofo. Vamos continuar a historinha. Opa, olha isso aqui. Uau. 1, 2, 3, 4. Uau. Kurome. Hello Kitty. Hello Kitty. Ela tá te chamando pra jogar. Ela não é querer. Eu quero assistir o negócio. Hello Kitty. Best Mario. Kurome. My Melt. E ovo. Uau, uau, uau. Uau, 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 uau.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 9, 9, 9, 19. Outra coisa. Quanta casa será aprovada? Bora ver o restaurante chique. Meu Deus, é restaurante chique. Bora ver o restaurante. Bora ver o restaurante chique. Olha o restaurante chique. Restaurante chique é esse aqui. Uau. 9 pessoas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 8. 9 pessoas. Quero voltar pra casa. Já falei que eu quero voltar pra casa. Quero voltar pra casa. Olha o que está levando. Aí. Pula. Aqui eu cheguei com o Nescau. Que bom, né, amor? Coloca ela aqui, ó. Coloca ela aqui. Vou pegar isso aqui. Aí eu também. Ai, que isso. Eita, pô. Eita, pô. É nenhum pra mim. É nenhum. Uau, vou comer isso. Ah, isso aí era meu. Era não. Aqui é o meu. Uau, queria sushi. Não, esse é meu. Acabou. Mas eu não queria dividir comigo. Ai, então vou comer McLunch. Eu também. Também vou comer. Eu também vou comer McLunch. Mãe, tô comendo meu McLunch, feliz. Filha, não comi não. Comeu sim. Comeu não. Comi sim. Esse bolo aqui é meu. Ai. Por que eu seguro o bolo desse jeito? Não sei.
tipo, queria esse. E este a minha mãe comprou. Uau, frango! Uau, frango! Instante, vou comer. Não vou comer nada. Pizza! Uau, pizza! Vou comer minha pizza também. 1, 2, 3, abre! Ah! Só essa. Se terminar de comer o primeiro, é vence. 1, 2, 3 e já. Terminei! Ah! Ganhei de calabresa. Não, é meu. Ah, não. Ah, não. Coloca aqui a toca. Eu coloco direitinho. Não, é sério mesmo. Vai, vamos, vamos, vamos. Vamos, gente. Vamos. Vamos, mãe. Bora, filho. Bora. Gente, eu vou pôr isso pra dormir, porque dá pra fazer até de noite, né? Fique. E tá, por enquanto. Você quer assumir, assim, colocar o pijama do pai? Eita, coloquei o pijama da menina. Cobrei. Gente, olha, gente, amanhã eu vou pegar um homem e vou transformar a menina, tá bom? Hoje eu faço isso, tá bom? Hoje eu faço. Então, o filho coloca seu pijama. Quer é seu pijama, isso daí? Sim. Então tá bom. Posso usar sua roupa? Pode. Tá bom. Mãe, pode usar sua roupa preta com branco? Pode. Ela é muito chique, muito chique. Você vai arrasar com ela. Tá bom. Bora dormir. Boa noite, filha. Boa noite. Boa noite. Gente, amanhã a filha vai ser a mãe, tá bom? Eles estão ligados. Aí. Ai, meu Deus do céu. O que você tá fazendo aí, meu filho? Cacaricó! Cacaricó! Cacaricó, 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 cacaricó. Bom dia. Cuidar minha filha. Filha, cuidar. Bom dia, mãe. Bom dia. Então, bora. Então, te troca. E para o resto da família também. Tá bom. Enquanto eu vou preparar o café. Deus tem uma frigideira aqui, meu Deus. Sente fim que ela tá guardada, tá? Aí eu vou me trocar. Vou ficar super gata. Mãe, hoje é meu dia de me ir no cabeleireiro, né? É, filha, você tem que ficar uma gata. Tá bom, mãe. Tu deixa eu ser gata, mãe? Deixa. Tá bom. Colocar essa roupa de gata. Mãe, da tua gata. Que bom, né? Ai, agora vou pegar meu celular aqui, tá bom? Ai, tem alguém me ligando. Tem alguém me ligando, mãe. Alô? Ô, gata. Meu filho da tua gata. Você não acredita. O quê? Hoje é meu primeiro dia de menino no salão. Ai, que chique, eu já tô aqui te esperando. Ah, já? Sim. Tá esperando você, filha. Tá bom. Ah, eu tô indo aí, tá bom? Eu já vou almoçar. Tá bom. Tem esse celular aqui, ó. Meu Deus do céu. Mãe, eu vou vestir top. Tá bom. Os caras são muito ruins. Sim, pegar os pratos. Pra família aqui. Aqui. 048. Manchete. Estude bastante. Ah. Esse cara não atira.
ele fica com medo dos caras. Ele tenta tirar. Olha, filha da mãe, só tem um imitado dessa. Bote desgraçado. Esse burro vai morrer. Olha, deu um capão, mas morreu. Tudo bem, tudo bem?